Salve, salve, nação atleticana! Meu nome é Ricardo Alencar, trazendo mais notícias do Galo pra vocês. Vídeo de hoje bem rápido, informativo, direto ao ponto, do jeito que a galera gosta. Então já deixa aquele like, curte o vídeo agora pra não esquecer depois, compartilhe nos grupos de WhatsApp do Galo e se inscreva aqui no canal pra não perder nenhum conteúdo. O vídeo de hoje é oferecimento da Alta Componentes, a loja mais completa de BH, de Minas Gerais e do Brasil. Quando falamos em eletrônica e informática, você vai ter acesso a um sistema completo de monitoramento através de câmeras, tanto para a área interna e também para a área externa, todo tipo de fonte, para notebook, para no-break, independente daquilo que você precisar, vai ter na Alta Componentes. Você tem acesso também a TV Box licenciado pela Anatel, tem cabos HDMI de todos os tamanhos e uma infinidade de produtos em eletrônica e informática. Eu tenho certeza, você vai entrar em contato e vai achar aquilo que você está procurando. A cereja de bolo é todo tipo de suporte de TV, independente do tamanho da sua TV, a Alta Componentes tem o melhor suporte do Brasil, com preço que cabe no seu bolso. Entrega em qualquer lugar do Brasil, em BH e região metropolitana, link aqui embaixo na descrição do vídeo para você entrar em contato. Vamos falar do Galo, trazer agora a primeira informação do vídeo de hoje, que é para falar do meu campista Patrick. Semana decisiva no mercado da bola do Galo e o Patrick é um dos jogadores que vai deixar o Atlético. Se tudo caminhar da maneira que está, ele será emprestado para o Santos. O jogador poderá ser adquirido em definitivo pelo Peixe no final do seu contrato. Patrick tem 31 anos, não conseguiu se firmar no Atlético. Foi um pedido de Eduardo Cudê. O Galo gastou aproximadamente 6 milhões de reais para tirar ele do São Paulo naquela época. E o Patrick, na minha opinião, não vai fazer nenhuma falta nesse elenco do Galo. É um jogador que nem de longe apresentou o mesmo futebol que ele apresentou lá no Internacional. Então, para mim, excelente notícia da saída do Patrick para o Santos. O Atlético vai ter que, obviamente, ajudar no pagamento de salários, já que o Patrick ganha no Galo aproximadamente 600 mil reais. Então, a primeira informação do vídeo de hoje é que o Patrick está deixando o Atlético. Eu acho que isso é um grande motivo de alegria para toda a massa atleticana. A segunda informação é mais um jogador de saída. Isso mesmo, e dessa vez Edenilson. Notícia que pegou muita gente de surpresa na noite desse domingo. Renato Gaúcho pediu a contratação do Edenilson e o jogador viu com bons olhos. A diretoria do Grêmio já está em contato com a diretoria do Galo para fechar essa negociação o mais rápido possível. É isso mesmo, segundo a rádio Itatiaia, o martelo deve ser batido, inclusive, nesses primeiros dias de semana. Afinal, dia 19 vai fechar a janela doméstica, então, como eu disse, esses próximos dias, segunda, terça, quarta e quinta, vão ser dias decisivos para essas negociações, tanto de bater o martelo para o Patrick e para o Santos por empréstimo, já o Edenilson vai para o Grêmio em definitivo, já que o contrato dele se encerra no final do ano, não tinha praticamente nenhuma chance de renovação e em julho ele já pode assinar um pré-contrato. Então ele vai para o Grêmio em definitivo, o Grêmio pagando a totalidade do seu salário, pelo menos essa é a informação que eu pesquisei para vocês. E o melhor de tudo, o Galo fica livre de mais de 700 mil reais de vencimentos do Edenilson. Então é motivo para você deixar o like. Patrick e Edenilson, a barca do Cudê, tá indo embora do Galo. Agora você deve me perguntar, né? Dois jogadores de saída, vai chegar alguém? Formação de bastidores para você. O Galo, nesses últimos dias de janela doméstica aberta, tá tentando trazer um jogador. A diretoria tá negociando com muito sigilo, debaixo dos panos, para o nome não vazar para a imprensa, para não atrapalhar a negociação. Mas existem negociações em andamento, Vitor está conduzindo isso debaixo dos panos, sigilo total para ninguém saber ainda nessa janela. Ou seja, próximos dias, vou repetir para você, vão ser decisivos para o Atlético nessa janela doméstica. O Galo precisa de um zagueiro quanto antes e eu espero que essa negociação que esteja rolando seja para o Galo trazer mais um zagueiro, zagueiro esse para ser titular. Mas eu não estou dando dica, tá, galera? Eu não sei quem é esse jogador que o Galo está negociando. Eu sei que realmente tem negociação
para essa janela ainda. Se o Galo vai conseguir trazer, ninguém sabe, já que são poucos dias. Hoje é dia 15. Aí tem 15, 16, 17, 18, 19, né? Até quinta, sexta-feira aí, o Galo já tem que estar tudo pronto. Eu gostaria de saber a sua opinião. Vou deixar para você aqui uma grande oportunidade, que é para você participar da ação que tá rolando lá no meu Instagram de um iPhone 15 Pro Max. Tô deixando o link aqui embaixo do primeiro comentário fixado, tá? No primeiro comentário fixado, eu tô deixando o link para você participar. Apenas 99 centavos você vai concorrer a um iPhone 15 Pro Max novinho. Além disso, vários bilhetes premiados pra galera, valendo Pix, valendo camisa oficial do Galo. Me ajuda nessa ação, vai lá no link comentário fixado, você já compra. Quanto mais você comprar, mais chance você tem de ganhar. Link da Alta Componentes para você fazer o seu orçamento vai estar aqui embaixo na descrição do vídeo. Um grande abraço, tamo junto, valeu, fui!